Vive o povo que faz o time, amado e criticado. Corinthians sobrevive do cinco operário até os loucos do estádio. 100 anos causando inveja no adversário. Uma vida é pouco pra relatar a grandeza de um clube amado e popular. Não preciso nem falar pra mostrar quem eu sou. O coração dispara quando o povo grita gol. República, mais popular no que existir. Bando de louco, botando fogo no pavio. Time do povo, cantando junto, Coringão. Todo poderoso que chegou. República, mais popular no que existir. Bando de louco, botando fogo no pavio. Time do povo, cantando junto, Coringão. Todo poderoso que chegou. Corinthians é vida, é o coração do guerreiro. Quem tem timão no peito sabe o que é amor verdadeiro. Remando contra a maré de quem não tem nada a favor. Corintiano sou, maloqueiro, sofredor. Com a lança de São Jorge enfrento o mundo inteiro. Se eu digo eu sou Corinthians, eu não tô brincando, parceiro. Mais de 30 milhões, lado a lado na guerra. Dentro de campo é o maior espetáculo dessa terra. 100 anos marcam apenas o começo da eternidade. Ayrton Senna lá do céu torcendo com sabotagem. Domingo à tarde, chega aquela hora sagrada. O pernil já tá na chapa e a cerveja gelada. Olha, eu fiquei sabendo desse programa aí, Corneteiros FC, que tem um corintiano que é muito gente boa, tem um palmeirense que eu não faço a mesma ideia do que você, mas não deve ser gente boa, óbvio. E tem um São Paulino que também deve ser um cara bem afeminado, deve ser uma gente horrível. Queria dizer só pra vocês, não acompanhem seus times no Paulista. Não percam seus tempos. Aqui o Corinthians... Oh, pera aí que eu tô dialogando aqui. 2 jogos, 2 vitórias. É poucas, campeão já.